Qual o seu nome? Nome? Rogério. Rogério, você faz o quê? Eu trabalho com Jaco. Eu trabalho de. Sou pedreiro. Pedreiro. Rogério, me diga uma coisa, por que você estava tirando foto das pernas, das nádegas da mulher lá na praça? Eu tô pegado mesmo de boa, mas é porque eu tô tomando cerveja de boa aqui, mas eu não firmo. Às vezes perde a noção, o controle assim, das coisas, mas eu não sou desse jeito, é porque quando eu tô só, não sou assim, eu sou tranquilo, normal. Mas a gente tem que ser responsável pelos atos mesmo quando bebe. Não, tudo bem. Né? Mas depois, quando você tá lúcido, você vai olhar as fotos no celular. Eu sei, com certeza, de boa. Você sente tara, é, pelas mulheres? Não, é... Eu não sei o que é isso, eu não sei explicar por quê. Mas eu mesmo sou casado, eu tenho mulher, tenho filho, tudo, mas... Você é casado? Eu sou. Agora imagine se alguém tirar foto da sua esposa, das pernas da sua esposa, não é? Das nádegas da sua esposa, você vai gostar? Você ia aceitar? Ia? É um negócio assim, né? E agora? É a primeira vez? Mas, a primeira vez, assim. Tá. Quer dizer, o pessoal tá passeando com a família, a esposa, o esposo, os filhos, e você tirando esse tipo de foto, é feio, não é? Realmente é, né? Não é um absurdo isso? Mas é a primeira vez assim que aconteceu isso comigo, mas eu não sei porque explicar também, porque a gente quando... A gente muda assim, se eu tivesse som, não estaria fazendo... essas coisas, né? Mas é porque assim, quando a gente fizer alguma coisa assim, a gente muda assim, fica um pouco meio mudado. Você usa droga? Mas se eu tiver fã, não. Você não usa droga, não? Não. Só cachaça? Nunca usei, só uma cervejinha de boa, cachaça.